recorte aí da Festa da Manchete, são as mais executadas em toda a Europa, tá? O GP fez um apanhado, e essa People Honda com o Jus, na versão remix pelo Ronaldo, estouradíssima também, tá? Festa da Manchete, oferecimento de Ponte Mais Rebutinho e seu carro. 3182879, tem aí pra você o convite para a festa Pai Pai, o Dini Lani, que acontece quinta-feira agora no É só ligar 3182889, dizer que tá curtindo a festa da Manchete e automaticamente você concorda, tá? E dentro de sempre teremos aí ele todo de dia. Vamos fazer um lançamento porque já lançamos aí mais 5 de uma vez. Vamos rolar a música pra galera gravar. Atenção, logo após a vinheta tá rolando o Detonar Games Barrar Skips a Beat. Preparados pra você gravar. O Guedes está aqui com a câmera esperando ele. Ele está esperando, ele está esperando. Com o MK2. Pergunta se ele não quer tocar no MK2. Então aí o trio The Cover Girls e a música Manhattan Skips a Beat. Atenção, deixa eu dar uma olhada aqui no disco. Atenção, vamos então às festas desse fim de semana. Olha só, teremos amanhã, domingo. Amanhã e domingo, ainda da CTV New Age, no Clube do Império, a grande festa. Olha a festa de Natal. Isso, eu vou estar vestido de Papai Noel com aquela barbinha, entendeu? Vou pintar a barba de branco, vou de gorrinha, Papai Noel, e vou levando um saco para as minhas amadas ouvintes. Tá? Amanhã então, saco cheio de presente. Amanhã então, no Clube do Império, a festa de Natal. Além disso, teremos a matinê da Pico Discoteca. Você que ainda não conhece, vai lá que a gente vai receber muitos presentes. Tá bom? Combinado? Então, vem! Vem o DJ jogar do outro lado, no outro estúdio, com o MK2. Para, bora! Tony, vai tocar então as melhores do ano, entendeu? Vai tentar tocar então as melhores do ano. Presta atenção nas mixagens. Hoje, se errar, já sabe. Eu entendo. MK2, eu ponho lá. Yes. Why you wanna die? Why you wanna die?
famoso DJ Nil, chegou um pouquinho atrasado, mas é aquela correria, né? Essa montinha de TV aí, tá? Vamos pegar os dois de Deus. Vamos falar. Muito bom. Você quer perguntar, você chora. Você foi o único DJ que quer dizer, né? Fica com a malhada no seu nome. Tá me cavando, você não arrumou. Ai, meu Deus. Agora ele é homem, entendeu? Você ajudava ele também lá, não? Se a gente colocar lá, ele fecha o olho. Você ajudava ele também lá, não? Não, a gente não. Não. Fala, doutor, se eu tô embolado, vamos fazer uma festa. É isso aí. Olha só, se eu tô embolado, se eu tô fazer uma festa, não. Vem comigo.
hacemos pasar el cuerpo por la parada. Gracias.
I want to know.